E agora a gente vai falar justamente sobre outra questão climática aí que tem trazido enormes problemas para toda a população do estado. A fumaça provocada pelas queimadas nesse período traz uma série de dificuldades. Quem pratica atividade física ao ar livre, por exemplo, tem que tomar alguns cuidados. Vamos conferir quais são esses cuidados aqui na tela do Band Cidade. Céu cinza. Ainda nem chegamos no período crítico das queimadas e a fumaça já tomou conta de Porto Velho. Esse fator associado ao clima seco gera grandes problemas de saúde e ambientais. Quem pratica atividade física está sentindo bastante. Os olhos dão uma ardida, né? A boca resseca um pouco, né? E mais complicado. A gente tem que beber bastante água, é um período que, sim, que a gente tem que se hidratar bastante. Está sendo uma dificuldade muito grande, porque está seco, está nublado, está difícil de respirar, e isso prejudica a nossa performance para alguns atletas que competem, que querem pódio, ou até mesmo só a saúde. Segundo uma empresa suíça que avalia a qualidade do ar, o principal poluente do ar aqui em Porto Velho é o PM2,5, uma partícula ultra fina, mais difícil de ser eliminada pelo organismo. Para se ter uma ideia, a concentração desse poluente aqui na região chega a ser quase 10 vezes maior do que o valor anual recomendado pela Organização Mundial da Saúde. Por isso, ao se exercitar em espaços abertos nesse período, é necessário seguir algumas orientações. As recomendações principais que a gente fala para atividades são as atividades de alta intensidade, que a gente deve ter o controle dessas atividades. Hidratar bastante, a possibilidade de você estar utilizando algum colírio para poder melhorar um pouquinho a lubrificação dos olhos. E o melhor de todos, se você sofre de alguma afecção pulmonar, né, sente algum desconforto, o médico sempre deverá ser consultado. E uma recomendação maior, se está sentindo que está muito quente, que a fumaça está muito forte, né, o cheiro da fumaça, com certeza o melhor local são os espaços fechados. Mesmo quem já tem um bom condicionamento físico sente os reflexos da poluição do ar, tanto na prática ao ar livre, quanto em ambientes fechados. Acaba atrapalhando, né? Porque a gente precisa da respiração boa para fazer um ataque, um defensivo. Quando a gente vai puxar o ar, é a hora que vem a fumaça ali, acaba atrapalhando bastante. Segundo esta fisioterapeuta, os cuidados são os mesmos em ambientes fechados. O importante é não interromper a rotina de atividade física. Tem que continuar. Os cuidados tem que tomar é beber bastante água, fazer inalação e continuar com a prática de exercício mesmo, naturalmente. Porque se parar, vai voltar tudo que a pessoa tinha antes. Então não é o caso de parar.